Vamos lá, 38! Bolsonaro! 38! Tô com o senhor até o final! Legal, parabéns! Isso é presidente, o resto é lixo! Parabéns pela coragem. Vai avançando com o gol, vai avançando com o gol. Ele quer ver minhas filhas, quer ver o senhor, presidente. Minhas filhas, as duas. Tá? Meu, Andréia. Andréia, que lindo. Sucesso, Bolsonaro! Bora, fã.
ele, pô. Pelo amor de Deus. Presidente! Presidente!